Oi, gente, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Vocês viram aí, eu começo o vídeo no meu momento de oração. Eu nunca fiz isso, né? Mostrei o meu momento aqui, pedacinho pelo menos. Mas hoje eu quis deixar registrado e tem um motivo. Recebi uma notícia muito triste de uma amiga. Ela está no hospital, vai passar por um tratamento muito forte. E sabe, assim, uma pessoa que eu amo, amo. Eu tenho algumas amigas que é um amor, como irmã. E essa, eu falo em especial porque ela foi a pessoa, ela foi usada por Deus para me apresentar Cristo. Então, assim, conheço os filhos, participei de algum nascimento de alguns filhos. E sabe, assim, então é uma pessoa muito querida. E quando eu recebi a notícia, a minha alma sofreu. Sabe quando você sente assim que doeu meus ossos, doeu minha alma? E aí, assim, na hora, desliguei o telefone, comecei a orar, eu já consegui falar com ela. E eu queria deixar registrado pelo menos um pedacinho, e eu me lembrar desse momento que eu estava orando por ela. Tem coisas, né? A palavra fala que traga à memória aquilo que lhe dá esperança. Então, em muitos momentos assim, quando eu recebo a notícia ruim, eu sempre trago à memória, tento trazer, por mais doído que seja, alguns fatos, ou minha, ou no caso dela. Eu lembro há muitos anos atrás, ela só tinha um filho, e aí apareceu um tumor assim no útero dela. E nós oramos, ela foi fazer os exames, tudo direitinho, nós oramos, e aí eu lembro que ela tinha que voltar ao hospital, e eu voltei com ela ao hospital, fui junto com ela, e a médica não achava, fizeram todos os exames, ultrassom, tudo, e não achava. E a médica falou: olha, eu não posso fazer nada, já fizemos todos os exames, não tem tumor, não tem nada. Então, eu tenho orado e me lembrado e lembrado ao Senhor de tudo que o Senhor fez na vida dela, né? Então, eu queria deixar registrado aqui para eu lembrar. Nesse dia, eu estava orando, o Senhor ouviu as nossas orações, sabe? Tem realmente, tá sendo feita uma corrente enorme de oração. Eu tenho pedido às muitas pessoas que eu conheço, ora por ela, passando o nome dela para que orem. E eu creio no poder da oração. E então esse é o motivo pelo qual eu gravei um pedacinho aí para deixar registrado para mim. Eu não faço isso, não tenho o costume de fazer isso. Acho que nenhum vídeo meu aqui aparece, mas eu tive esse motivo. Eu queria deixar registrado esse dia. É isso, gente. Estou aqui com um chazinho. Já estou bem melhor. Coluna diminuiu um pouquinho. Eu ainda vou ao médico essa semana. Meu chazinho de erva cidreira acabou. Foi o último saquinho. E aí eu vou essa semana, mas assim já estou me sentindo bem melhor. Aquele peso já deu uma diminuída, mas eu preciso ter um certo cuidado, sabe? Então é isso. Mais tarde eu vou trabalhar. O Johnny já deu uma boa limpezinha aqui depois do terremoto, final de semana. A Levi veio para cá. Eu queria que a Lovely tivesse vindo, mas eu avisei muito em cima da hora. E aí ela já tinha um outro programa agendado. E é assim mesmo. Mas aí eu vou tentar ligar para ela daqui a pouco. E aí eu marco daqui um outro final de semana que eu tiver de folga, e eu quero passar com as duas de novo. Então, com a Levi nós fizemos bolo. Eu mostrei, gente. Se vocês não me conhecem, eu vou passar aqui agora. Vum! O meu Instagram. E lá eu tô sempre mostrando para vocês. Eu passei alguns dias assim, longe, por conta dessa bênção, que foi essa dor na minha coluna. Mas aí nós fizemos bolo. E fomos passear, levei ela no parquinho aqui. Não pude brincar muito com ela, mas tinha bastante criança pequena, pequena, e ela. Ai,
Tem jeito, tô ouvindo alguém batendo ali na porta. Calma aí que eu já vou dar uma olhada. Minhas encomendas. Eu adoro essa loja, gente. Bom, eu tento comprar, vou mostrar pra vocês aqui. Eu, quando compro alguma coisa, sempre lá, porque você pede num dia, à noite do outro dia chega. Eu amo essas coisas. Eu tenho aqueles pregadorzinhos. E eu comentei com eles, eu quero ver se eu pego mais alguns pregadores. Só que... deixa eu abrir aqui. Gente do céu. É umas coisinhas que eu comprei. Gente, eu tô achando que é tudo do bom. Não. Umas coisinhas que eu comprei na Shein. Tá aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. E esse aqui é do bom. Ué. Já mostro, porque eu já fiquei. O que que é do bom? Ó. Os pregadores, que agora não tem mais os pregadores, aquele limão com amarelo, sabe? Eu comprei esses aqui. Gente, esses pregadores são maravilhosos. E aí eu percebi, a última vez que eu usei, coloca ali pra secar, eu não tinha pregador suficiente. Então, eu comprei agora mais, ele vem... 8, eu acho. Aí eu falei, Dani, vou pegar mais 2 pacotinhos. Sabe que peguei também essas que eu tenho também, que era, agora mudou tudo da Brabância, assim. Essas coisas estão vindo tudo cinza. Eu já tenho, eu já comprei de outra marca, baratinha, como da Action. Ela rasgou. Então eu falei, o barato, como aquela coisa, barato custa caro. Então, eu já tenho desse aqui, 3. E agora eu comprei mais 3. Esse tecido aqui é maravilhoso. É o da Brabância, sabe? Então, ficar comprando baratinho e ficar toda hora, quando precisa. O outro rasgou todo. Olha, ele vem em 3 tamanhos. E é ótimo. Eu lavo aqui meia, sutiã, pecinhas pequenas, coisas... Tem coisas assim, até uma blusa mais fininha que eu sei que vai estragar... Se eu colocar ela dentro da máquina, eu coloco dentro do saquinho. E eu amo isso aqui. E outra coisa que eu peguei, gente, foi uma chaleira. Eu tenho cuca dessa marca aqui. Eu tenho cuca, mas eu já percebi que eu quero mais água. Ela tem 2 litros lá, que eu posso tirar. Mas eu queria, e depois eu falo pra você por que eu comprei essa chaleira. Então, é essa chaleira aqui. Olha que chaleira linda. Ué, cadê a parte do biquinho dela? Deve provavelmente... Tá aqui dentro. Ó, o biquinho. Eu queria ter... Olha, eu achei... Nossa, ela é pesada, gente. Olha que lindo. Dessa marca aqui. Ó. Swilling. Ó, essa aqui. Uma graça linda. Deixa ela aqui que daqui a pouco eu lavo pra arrumar direitinho. E vamos ver o que eu comprei. Que eu nem lembro direito o que eu comprei na Shein. Esses aqui eu adorei. Eu deixo aqui que eu já vou arrumar. Gente, comprinhas e tudo. Eu lá ia imaginar que ia chegar hoje. Vamos lá. O que que eu comprei? Eu comprei coisinhas para decorar a bolsa, minha bolsa. Eu falei, eu não vou pagar caro em coisinhas assim de bolsa, que eu acho uma graça. Olha que lindinho. Esse aqui é a inspiração daqueles da Hermès, mas é um cavalinho, ó. Que gracinha. Gente, eu nem recebi nada da notificação que vinha. Muitas coisinhas assim que eu gosto, sabe? É um outra com ursinho. Nossa, esse é pesado. É bem pesado. É um ursinho. Esse é uma graça, gente. Olha que ursinho lindo. Eu vou colocar tudo na bolsa. É a coisinha aqui. Deixa eu ver. Uma coisinha de cabelo. Deixa eu ver aqui.
Eu achei que seriam três, mas só vieram dois. Ah, não, são três. Deixa eu ver aqui. Ó, esses negocinhos pra cabelo, que eu prendo até bastante os cabelos, né? Assim, tô sempre com ele preso. E eu... Deixa eu botar a bagunça aqui. Né? Olha que graça. Ele é pesado, olha só. Então, eu comprei três. É um conjuntinho. É, que você pode fazer, colocar no rabo de cavalo. E eu... Olha que lindo. Eu amo essas coisas, gente. Olha isso aqui. Olha só. Três, viu? Ó. Uma graça. Como é, Fabri? Esses dois aqui é um jogo. Dá pra ver até pela cor. A cor tá igualzinha. E esse aqui, ele tem uma cor diferente. Mas, assim, rosê. Eu peguei... Eu peguei esse lenço aqui, eu achei uma graça. Eu já comprei alguns lenços da Shein, Esse lembra muito o lenço. Esse lembra muito o lenço, um lenço da Hermès. Olha que lindo. Mas foi de lá, viu, gente? Lembra, não tem nada escrito, não, porque eu não gosto. Eu gosto de... Pode ser comprar parecido, sabe? Inspiração. Mas eu não gosto de comprar nada. Olha que graça. Eu não gosto de comprar, ó, daqui. Que lindinho, ó. Mas eu queria pra bolsa. Eu não gosto de comprar nada falsificado. Eu prefiro uma inspiração e falar logo da onde vem do que alguma coisa comprar... como chama, gente? Ô, senhor... Comprar falsificado. Eu peguei essas colheres aqui, mas não gostei. Isso aqui já vi que é horrível, justamente para experimentar. Mas fininha demais. Eu já tinha visto uma outra. Essa daqui não vai dar em nada. Não gostei. Muito fininha. Também, né? Comprei esse tipo de coisa. Isso aqui eu nem sei o que que é. Meu Deus, o que que é isso? Eu nem lembro as coisas que eu comprei. Nossa. Ah! Sim, sim. Eu achei que eram dois. Ou foi só um? Ah, tá. Que eu quis testar também. E isso aqui, ó. É pra botar na panela quando você faz pão. Eu estava de olho nisso. Eu gosto de fazer aquele pão 10 dobras. E aí você tem que estar enfariando e tal. Aí você coloca na panela, bota a massa e quando você consegue tirar assim. É isso, bem bonitinho, gente. Eu amei. Nossa, nem imaginei. Tô aqui, li leve e solta e de repente aparecem essas coisas. Agora esse aqui realmente não gostei. Mas aí eu uso pra outra coisa. Mas não gostei, não. Ela é muito fininha, então é até perigoso você pegar aqui e machucar a mão, sabe? Ó, machucar, porque é bem... É fino, ó. E é perigoso, eu acho perigoso. Mas é colher pra você de salada, pra servir salada, alguma coisa assim. Vamos ver o que eu vou achar. O que eu vou... Deixa eu guardar essa bagunça aqui. Gente, já volto aqui pra falar com vocês. Tô aqui com os cabelos todo virado. Gente, aquela forma é ótima. Eu fiz o bolo. Olha o que sobrou aqui, ó. Do bolo. E eu vou dar uma arrumada aqui em tudo. Tirar louça da máquina. Isso. Aqui o vidro, ó, limpinho. Eu amei, gente, amei essa forma. Ela é muito prática, realmente.
fácil, gente. Ah, tira tudo da máquina, organiza tudo e é muito fácil. Olha, eu sou a defensora número um de máquina de lavar louça, porque olha, ela ajuda e muito. Tirou tudo, organizou e pronto, sua vida tá ganha, sabe? Não tem algo melhor. Eu acho muito, muito, desculpa o barulho aí, gente, mas muito prático. Tá aqui. E pronto. Olha isso aqui, aqui. Praticidade. Isso aqui é um algo que vem na máquina de lavar louça para você colocar um sal, um tipo de sal, porque aqui a água tem muito calcário. Então, além do sabão que você coloca, o abrilhantador, você tem que colocar o sal justamente para não estar manchando a sua louça, porque a água tem muito calcário. E aí a própria máquina de lavar, ela avisa quando acaba, sabe? Tem, acende um sinal e ela avisa direitinho quando acaba quando acaba o sal. Então é super prático. Eu vou aqui guardar panelas. Eu gosto desse carrossel que fica debaixo aqui da minha bancada para colocar panela. Vou mostrar para vocês. Olha, gente, esse carrossel aqui, ó. Eu acho ele super prático. Agora, ó, você gira assim e toda a louça, toda a sua panela fica lá dentro, tá vendo? Ó, é super prático. E tem também aqui da parte de baixo, tá vendo? Com as frigideiras, que eu puxo e ela sai inteirinha, vem até aqui, ó. Vocês viram, né? Ó, ela vem todinha. Ó, olha aqui a imagem, ela sai todinha, tá vendo? Super prático. Esse carrossel é algo que eu queria muito, sabe? Então eu falei assim, ó, eu economizo em qualquer outra coisa pra colocar esse carrossel. Por exemplo, essa cor era pra ser, não é pela cor, a cor é igual, mas esse material era pra ser até um outro aqui, brilhoso, parecidíssimo com esse, só que uma outra qualidade, que sairia mais caro. Mas aí, como eu queria esse carrossel, queria essa torneira, eu falei, eu tenho que fazer concessões, né? Não tem como ter tudo. E aí ele falou, não, mas essa aqui também é uma ótima qualidade e tal, né? Existem carros e carros, né, gente? Todos eles têm quatro rodas e andam. Então, era uma porta, né? Porque dentro é todo branco, mas era uma qualidade da porta, a marca de uma porta. Eu falei, ah, não, então eu vou para uma outra, procurei um outro fabricante e aí a gente pegou essa aqui para que eu pudesse ter uma margem a mais para poder pegar essas coisas, igual o fogão que eu queria com esse depurador embutido, né? Eu queria essa torneira, isso aqui, aqui é a geladeira, o forno, então tem algumas coisas que eu queria muito. Eu falei, ah, então eu mudo o fabricante das portas, sabe? Ai, não tem. E eu queria também, que é uma coisa que encarece nas cozinhas, é justamente gavetas. E eu queria tudo com gaveta. A única coisa que eu tenho armário é aqui debaixo da pia. E esses aqui... Ai, deixa eu colocar aqui, calma. Debaixo da pia. E esse aqui em cima do forno, porque primeiro aqui em cima não teria como ter gavetas. E aqui embaixo a estética não ia ficar bonita, entendeu? Porque aqui ele tem um corte, então ele pegou todo esse corte. Até pela estética, a gente optou por um armário aqui embaixo, tá? Por isso que eu não coloquei gaveta. Não ia ficar bonito esteticamente. Mas o resto aqui é tudo gavetas. Então, no projeto, gavetas são mais caras do que armários. Então, aqui a máquina de lavar. Aqui precisaria um armário por causa da pia, por conta da pia. E aqui, por todo esse pedaço aqui,
essa parte aqui do canto, eu peguei esse, que eles falam moinho, tipo moinho, né, que ele sai, e esse canto de cá, onde eu estou olhando, que também tem um canto, mas ele fica um aparelhinho do fogão que fica ali. Então, deu tudo certo, sabe? No final. Mas assim, teve coisas que eu falei, ah, não, eu não preciso, prefiro economizar ali pra ter algo que eu queria muito no outro lado. Gente, olha aqui, essa forma é maravilhosa. Eu amei. Eu tenho várias formas aqui. Tem vídeos aqui no canal que eu mostro as minhas formas do Nordic. Dessa daqui não, essa redonda, se eu não me engano, não tem da Nordic. É isso, gente. Eu vou tomar um cafezinho. Acho que é isso que eu vou fazer. Mas agora eu tomo aquele cafezinho miudinho, pequenininho. E vou colocar um pouquinho de canela. Sabe quando estou com vontade de tomar um café com canela? Um pouquinho de canela. Eu tomei um café hoje de manhã, bem cedinho. A hora que eu acordei, eu tomei um cafezinho. Agora vai fazer um barulho. Toda vez que eu ligo, ela dá uma jogada, de água quente na máquina. Vai demorar, vai fazer um barulho. E aí eu estava falando, eu tomei um cafezinho só. Então agora, ontem eu fiz um macarrão bem gostoso. Olha, sobrou um pouquinho. Eu acabei de colocar aqui dentro dessa panela. Eu vou esquentar. Eu não gosto de esquentar as coisas em micro-ondas não, gente. Eu até tenho, esse é um forno que ele é forno micro-ondas, sabe? Me chamam aqui o Kombi. Mas a função... A função de micro-ondas eu não gosto, eu não sei. É uma das coisas que eu penso assim, que eu não tive muita coisa de comprar e de colocar embutido lá na casa no Brasil. Falando de casa do Brasil, gente, vocês... Vira e mexe, que eu recebo mensagem. Cris, como tá a casa? Terminou a obra. Eu sei que o YouTube não está entregando para todo mundo meus vídeos, porque eu já comecei a fazer vídeo e ontem mesmo, foi ontem, anteontem, quando eu baixei, coloquei o último vídeo, eu recebi recadinho. Cris, tanto tempo que eu estou sem ver os seus vídeos, eu creio que o YouTube ele não está entregando os vídeos. E é uma pena, né? Porque tem... Deixa eu sair aqui da cozinha, deixa eu fazer o café. E é uma pena, porque tem muita gente, né? Que vai perdendo as coisas. Eu vou falando e vai perdendo. Mas vamos lá, sobre a casa. Vou ficar aqui, gente, que esse cantinho aqui é tão gostoso. Deixa eu ajeitar aqui o pezinho desse suporte. Eu acho gostoso falar com vocês assim. Levantar o pezinho, desculpa aí, gente. Mas para falar de uma forma mais confortável. E a luz. A luz ali não está me ajudando muito, não. E eu tenho essa dificuldade aqui. A parte da iluminação aqui. Tem hora que eu quero mostrar um negócio para vocês. E aí a imagem queima. Agora aí que o sol tá, né? Quase não tem mais sol. Pode ser que melhore um pouco. Mas como eu estava falando em relação à casa. A casa já está pronta. Muito tempo. Tem até gente morando. Para quem já... já falei aqui já algumas vezes, tem gente morando e tá lá prontinha, já acabei, graças a Deus. Foi dor de cabeça, mas passou. Cheirinho bom de café, começou a chover, gente. Ô Jesus, agora são quase 7 meses de friozinho, aquele... Ontem estava bem frio, pelo menos eu senti muito frio ontem. Não sei se é que eu estava cansada, mas agora começa. Falei para o Dani, agora começa a escurecer tudo, começa... E eu não sei, nunca me irritei tanto como dos últimos anos, sabe? Que eu falo, nossa, como tá escuro, ai meu Deus. Porque fica muito mais tempo escuro do que claro. É isso. Ai... Tomei meu café, gente. Deixa eu aqui me mexer. Eu tenho que arrumar alguma coisa. Arrumar o almoço, né? Pra gente almoçar.
ajeitar algumas coisas que eu quero ajeitar. Tô aqui nervosa, irritada, no modo de dizer, porque eu quero passar a roupa e não consigo ainda. Então, tem um monte de roupa me esperando. Eu não consigo passar roupa, mas é isso. Eu tenho só a gaveta de sutiã, essas coisas, né? De lingerie que eu quero ver se eu arrumo. Eu tô pegando de novo cada gaveta para arrumar, porque querendo ou não, a gente bagunça as coisas, né? Então, eu vou colocar aqui minha música, hino que eu gosto muito, não tem como ficar quietinha dentro de casa. E aí eu acho que começar a arrumar aquela bagunça lá. Eu acho que vou fazer isso, gente. Já vim adiantar um pouquinho o meu jantar. Já cortei batata. Tá aqui, ó. Gente, pensa num descascador maravilhoso, que é esse aqui, ó, da Tefal. Já usei vários, mas esse pra mim aqui é o melhor. Gente, ele é muito bom, muito afiado. Maravilhoso, viu? Deixa eu guardar aqui meu cestinho de batata. Eu já lavei ali a vagem, que quando eu chegar eu preparo. Então já coloquei já a batatinha aqui, ó, cortadinha, que depois quando eu chegar, ou um pouquinho antes de eu chegar, eu peço o Denis pra ligar. E é isso, guardar isso aqui. E batata já tá cortada. Ah, isso que eu ia falar. Batata, gente, aqui vocês me veem comendo muita batata e verdura. E me perguntam sempre, Denis é brasileiro, Denis é holandês? É, e eu sempre recebo essa pergunta, né? Denis é holandês, e até por isso que ele come muita verdura aqui, muita batata. A batata aqui é o arroz do Brasil, né? Então, ele gosta de comida brasileira, é o arroz com feijão, mas não todos os dias. Então, batata aqui é o arroz. É isso que... Esse gosto todo por batata que vocês me veem. Tá sempre fazendo alguma coisa de batata. Eu vou arrumar isso aqui e é isso. Mais uma vez a cozinha toda arrumadinha. Eu apaguei até essa luzinha daqui, que ela fica tremendo. E tudo limpinho. Eu coloquei o filtro e a parte de cima aqui para lavar. Já lavei também aqui a cafeteira, essa parte aqui. Tem que deixar aqui escorrendo. Se passa uma água, tira a sujeira, já limpei ela toda. Então, vou deixar assim escorrendo, que se não pode, não é para secar. Só deixar escorrendo um pouco. Então, já tá tudo limpinho aqui também. Ai, que bom! Eu cheguei, já fui preparar o jantar. Já tinha deixado mais ou menos de caminho andado, né? E aí, só foi acabar de limpar o lixo ali. Daqui a pouco o Denis desce com a Laila e leva. Eu já apaguei a luz, ó. Já liguei a máquina também. Tá tudo ligadinho. Vou encher daqui a pouco meu copo aqui pra tomar água. E vou já pro banheiro tomar um banho. Ó, já tô vindo aqui pro banheiro. Eu tinha feito babyliss no meu cabelo. Deixo aqui pra secar. Pra esfriar um creme que eu tenho gostado bastante. Já mostrei pra vocês. É esse aqui, ó. Eu tenho usado ele à noite. Deixa eu apertar ele aqui, ó. Tenho usado ele à noite. E realmente esse sabonete aqui, pensa num sabonete confortável e gostoso. Eu falo confortável que a pele fica super macia, sabe? Eu ganhei aqui da. Deixa eu pegar aqui. Gente, eu fui pegar e saí derrubando tudo por aqui, vitamina C. Eu ganhei esse pra testar aqui da Lancôme. Ganhei vários, tem esse aqui também, que eu ganhei. E esse aqui, ele tá aqui dentro, que eu ganhei pra testar. Olha, tá dançando aqui dentro. Que eu quero testar. Passar um pano aqui nessa, que olha como ela tá. Eu vou escovar os dentes. Normalmente, todas as vezes que eu uso a pia, eu tenho até um paninho que fica esse aqui, ó. Eu uso a pia e vai me dando agonia, agora vai estar com mancha. Mas eu acabei de usar. Eu gosto de passar um paninho porque já fica tudo limpinho. Ó, eu vou pegar esse olhinho aqui, ó, bifásico, pra tirar a maquiagem dos olhos. Depois eu uso a água micelar, que eu gosto.
gosto muito pra tirar a maquiagem. É isso. Deixa eu tirar dos olhos aqui primeiro. Oi, gente. Vim finalizar o vídeo hoje, porque ontem limpa a cozinha, fui tomar um banho, vocês viram ali eu no banheiro. E eu acabei não dando tchau, não falando nada pra vocês e fui dormir. Tomar um café. É, já me arrumei e hoje eu vou trabalhar mais cedo e depois do trabalho eu vou no médico, vou numa clínica que eu sempre vou, que já há anos eu trato com um médico, então eu vou lá conseguir marcar com ele, só que em outra cidade. E aí eu saio 3 horas, eu trabalho hoje de 11 às 3 e depois eu vou até lá. Tô com um blazer preto. Era pra estar. Deixa eu arrumar aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. É um blazer bem comprido. Tá vendo? Eu coloquei uma camisetinha. Dá pra fechar. Eu vou deixar ele aberto assim. Vou colocar o relógio e pronto. Tá vendo? Ele é bem estruturadinho. Também é lá da loja. É uma calça jeans, assim, tipo skinny. É edição ilimitada. Não, não é edição ilimitada. É aquela edição que... Uma edição especial que tem na loja, tá? Todas as lojas... A maioria das lojas grandes, vou dizer assim, tem essa edição. Então, são melhores tecidos. É, o caimento é melhor, então eu gosto. Essa aqui linha também é deles. Eu gosto muito. E a calça jeans também. Então, agora é só pegar... Deixa eu pegar vocês aqui. Agora é só pegar... O meu relógio e já estou com uma bolsa. Resolvi pegar essa bolsa aqui. E é isso, pegar o meu relógio e trabalhar. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desse mais um vlog aí comigo. Não sei se ficou curtinho, mas eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar um joinha, se inscrever aqui no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, meninas. Tchau, meninas.